Olá, amigo e amiga do nosso programa Castelo Forte. Hoje nós temos conosco para a nossa entrevista o senhor Roberto Reman, que é membro da comunidade evangélica de confissão luterana aqui de Lajeado, mas ele também é, e este é o motivo pelo qual ele está hoje aqui, presidente da APAI, da Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, aqui de Lajeado e região, fundada em 1971. Roberto, seja bem-vindo aqui ao nosso programa. É com satisfação que nós te recebemos, mas também gostaríamos de, em primeiro lugar, ouvir algo de você, da sua pessoa, da sua família. Obrigado, pastor. Obrigado pelo convite, obrigado pelo espaço que nos dão em nome da APAI. Pessoalmente, eu sou filho de Lajeado, eu passei praticamente toda a minha vida morando, vivendo em Lajeado, estudando. Eu sou oriundo do SEAT, eu sou luterano e diria que com muito gosto hoje sou luterano por opção, porque me identifico com a nossa religião, com essa filosofia. Eu venho de uma formação inicialmente em engenharia química. Posteriormente fiz uma nova faculdade de Direito, e estou há muitos anos à frente da APAI. Minha esposa também era luterana. Nós temos uma história muito bonita, inclusive, quando a gente começou. Eu tive autorização da avó dela, por ela ser de origem alemã e luterana, e isso foi uma brincadeira muito bonita na família. Infelizmente, a avó dela ficou conosco por pouco tempo, quando eu namorava ela. Mas, enfim, eu me sinto um cidadão pleno de Lajeado e da região, e gosto disso. Faço com muito gosto as minhas atividades na comunidade, na sociedade, porque também atuo não só na comunidade luterana, mas na sociedade lajadense, e estou o presidente da APAI, uma entidade que já participa há mais de 20 anos. A família sua também aumentou, além da esposa. Você também, com a esposa, vocês adotaram uma criança? Nós temos hoje um filho do coração. Nós também somos fundadores do grupo de apoio à adoção de Lajeado. E esse menino hoje está nos trazendo uma alegria sem precedentes. E criança... Tenho certeza, todos que nos veem, crianças são todas iguais. Assim como elas nos dão muito prazer, elas também nos dão muita dor de cabeça. Certamente. Roberto, você atua como presidente da APAI. Você poderia explicar para nós um pouco? Eu sei também que tens uma bela história para contar da APAI, mas poderias dizer para nós, a APAI é de Lajeado, mas atinge também uma região bastante grande. Poderia nos contar sobre isso? Com muito prazer. Na verdade, a APAI de Lajeado, ela tem esse nome, mas ela abrange hoje 11 municípios. A sede é em Lajeado e nós temos mais 10 municípios em volta de nós. Interessante, talvez, eu começar dizendo a todos que a APAI foi uma necessidade que se viu lá pelo início da década de 80, no início dos anos 70, onde as professoras tinham uma dificuldade com crianças que tinham algum tipo de deficiência. E havia uma preocupação em alguns colégios, nos arredores de Lajeado, no centro de Lajeado, enfim, algumas professoras tinham um pouco mais de necessidade, tinham um pouco mais de interesse e viam com outros olhos que essas crianças também precisavam ter um espaço. E acho muito importante que se cite o nome, pelo menos, de um médico que deu muito apoio no início, que foi o Dr. Klein.
Dr. Matias Lauro Klein, que sempre teve a sua vida voltada, ele e sua esposa, a dona Lenira, para todos os movimentos sociais de Lajeado. Esse médico foi procurado e ele nos relatou que esteve, inclusive, aproveitando por esta necessidade, esteve em viagem aos Estados Unidos e trouxe subsídios para que se pudesse tratar crianças com alguma deficiência intelectual, alguma deficiência mental, que são as nossas crianças hoje. Esse trabalho, então, ele foi iniciado lá pelos idos do início dos anos 70, eu dizia, e mais interessante ainda, houve um grupo de pessoas que se agregou a esse médico, porque não adiantava ter apenas as professoras interessadas, não adiantava apenas ter um médico interessado. Precisaria-se que a sociedade também se voltasse para dar suporte para que essas crianças pudessem ter esse apoio, pudessem ter professores que recebessem elas e posteriormente técnicos. Houve então, de modo muito consistente na época, um grupo chamado Câmara Júnior que abraçou essa ideia e que em 21 de outubro de 1971 se fundou a APAE de Lajeado. Por incrível que pareça, 5 anos antes, na data de 22 de outubro, foi a fundação da Câmara Júnior de Lajeado. Mas veja bem, isso foi apenas um detalhe, porque é importante que se diga, a Câmara Júnior se foi a entidade que a ajudou a fundar. Nós temos hoje Lions, Rotary, Leos Clubes, nós temos todos os clubes sociais hoje que se voltam com uma força fantástica para nos auxiliar enquanto APAE. Então a fundação foi interessante porque foi por necessidade social. Algumas professoras viram que estas crianças precisavam de um outro trabalho, de uma outra forma de atuação. Essa foi basicamente como se começou a nível de APAE. Sei também que, além então da educação, a APAE hoje ela presta um serviço bastante amplo. Poderias nos contar um pouco qual a amplitude, quais são as áreas que a APAE hoje então coloca à disposição, servindo a comunidade, a esses excepcionais da região? Certamente. Na verdade, então, uma vez fundada uma escola, em 21 de outubro de 1971, também logo a seguir, as professoras começaram a sentir algum tipo de necessidade de outro trabalho. Na verdade, havia necessidade de se tratar as crianças, não só em idade escolar, mas num período anterior à idade escolar. O que aconteceu então? De novo, a necessidade da sociedade fez com que se buscassem outras atividades para a APAE. Óbvio, haviam pessoas de várias idades, e hoje ainda ocorre isso, mas nós atendemos hoje, volto a dizer, a nível de 11 municípios, nós atendemos em torno de 250 crianças, um pouco mais, o número é variável, porque algumas crianças chegam, nós temos às vezes mais dificuldades de mantê-las em função de um trabalho que tem que ser voltado aos pais, para que se mantenham as crianças. Mas enfim, as três áreas de atuação que nós temos hoje são a escola regular, e dentro da escola regular é muito importante que se diga, nós temos EJA, que é uma coisa fantástica, nós temos EJA, que é a escola para jovens e adultos, nós temos adultos na nossa escola, o deficiente intelectual ele começa a ficar mais velho, assim como a população na sua média está envelhecendo, o deficiente também envelhece em função do tratamento que ele recebe da sua família, da sociedade, inclusive de nós mesmos, a APAE. Além, então, APAE são atendidas pessoas desde criança até terceira idade. Independente da idade, exatamente. Podemos dizer hoje que nós temos pessoas na terceira idade. Mas eu dizia, nós temos a escola, que foi o núcleo formador, propriamente dito, da APAE. Depois disso, nós vimos a necessidade de se fazer um trabalho
na área da assistência social, que a gente trata as famílias, é muito importante que se diga. E aí vem um detalhe, ou dois detalhes, que são importantes, importantíssimos para todos nós leigos. E eu já digo porque eu falei leigo. A criança deficiente, ela não nos inveja. O sentimento dela é de felicidade sempre. O humor dela é difícil de mudar. Nós mudamos o humor, nós somos egoístas, nós podemos ter sentimentos diferentes, nós temos ciúme, mas o deficiente, ele tem um amor incondicional por nós, pelos seus pais, pelos seus entes, por todos. Então, esse atendimento na assistência social, nós temos que fazer com as famílias, porque imaginemos todos nós, uma pessoa, uma família que está à espera de um nenê e vem um nenê com uma certa deficiência intelectual. Bom, além desse trabalho na assistência social, nós também atuamos na área ambulatorial, na área médica. Nós temos atendimento médico e nós costumamos dizer que quanto mais cedo nós atendermos uma criança com deficiente, maiores são as condições de que essa criança venha a ter progressos no seu aprendizado. Portanto, as três áreas: educação, assistência social e área médica. Roberto, os telespectadores que nos ouvem certamente se importam com essa situação e também tem, quem sabe, familiares, tem parentes, tem amigos que talvez necessitariam do auxílio da APAE. Como é que essas pessoas, esses telespectadores, poderiam fazer para entrar em contato? Qual é o encaminhamento que se deve fazer? Como é que eles podem procurar a APAE? Excelente a pergunta, Luiz. Como nós tínhamos dito há pouco, quanto mais cedo estas pessoas forem atendidas, melhores os resultados para elas próprias e suas famílias e familiares em consequência. A APAE se localiza no bairro São Cristóvão, aqui de Lajeado. Telefone 3714-1402. O atendimento na APAE é 100% gratuito. Ninguém paga nada, independente de classe social, de credo, de qualquer coisa. Todo o nosso atendimento é gratuito. Portanto, 3714-1402 é o telefone que nós temos na APAE. Agendamentos para consultas, para atendimentos, para qualquer tipo de, enfim, de trabalho que a gente tenha que fazer em cima dessa criança ou desse jovem. Volto a dizer, quanto mais cedo eles forem atendidos, melhor o tratamento em si. E antes, pastor, eu usei a palavra leigo, porque na verdade eu faço parte de uma diretoria. Eu sou apenas um dos tijolos que estão na APAE. No início eu dizia que dos 40, 41 anos de APAE hoje, eu tenho 20, 21, 22 anos talvez de APAE. Mas nós temos uma diretoria que vai se renovando, nós temos pessoas que estão lá desde a sua fundação, como temos pessoas que entraram no ano passado. Essa renovação que nós chamamos oxigenação, ela é importante. E é muito importante que nós tenhamos pessoas que inclusive pensem de modo diferente para que a gente ocupe todas essas ideias em prol dos benefícios que nós vamos levar como leigos, como voluntários, que esta é a palavra-chave, voluntariado, como voluntários que nós somos. Toda a diretoria, ela não é remunerada. Quem é remunerado são nossos professores, nossos técnicos. Então nós somos um grupo de pessoas hoje, em torno de 20 e tantas pessoas, que estão interessados em levar ideias para dentro da APAE, discutir estas ideias e destas ideias produzirmos projetos e estes projetos levarem benefícios para as nossas crianças, adolescentes e hoje os nossos adultos na APAE. Muito bem. Claro que o material, os serviços que lá são prestados pelos profissionais são pagos. Então, como foi dito, quem está na diretoria, quem está na direção, faz isso voluntariamente. Eu acho que isso é muito importante.